Aí pessoal, boa tarde, estou aqui na casa do nosso amigo Baiano Arrancador de Toco. O Baiano tava um pouquinho sumido aí do canal, mas está de volta, né Baiano? Sim. Amanhã nós vamos filmar, já marcamos uma filmagem para amanhã de um local aí abandonado, né Baiano? Sim. É, preparadinho para amanhã ou não? Opa, se Deus quiser. Amanhã nós vamos lá gravar? Vamos. Beleza então pessoal, aguarde aí na TV Pardal amanhã, grande reportagem. Isso aí pessoal, bom dia meu amigo, minha amiga que está sempre ligadinha aí nos meus vídeos. Hoje estou aqui para gravar aí uma matéria. Há algum tempo atrás aí, mais ou menos aí há uns 40 anos atrás, aconteceu um acidente aéreo aqui na nossa região. Caiu um avião aqui e logo ali embaixo a gente vai mostrar o local que o avião caiu. E me falaram que ainda existem os destroços do avião. A gente vai procurar. Hoje eu estou aqui com o nosso comentarista Baiano Arrancador de Toco. Tá logo ali. Hoje é domingo, dia 16 de dezembro de 2018. Essa gravação é novinha, inédita. Eu nunca filmei aqui. Aqui do lado é o muro do cemitério aí de Guaraci. Fica às margens de uma rodovia que liga Guaraci a Bentópolis. O Baiano estava sumido, mas está de volta. E vamos chegar ali para a gente mostrar aí para vocês o local da queda desse avião. E depois o Baiano vai explicar um pouquinho o que aconteceu na época. E logo ali, onde vocês podem ver aquela plantação de eucalipto ali, me informaram que o avião caiu ali. E me informaram que ainda existe destroços desse avião depois dessas 4 décadas. A gente vai dar uma olhada e vai ver se tem mesmo. De repente podemos levar sorte e encontrar algo ali. Se não tiver, amém. É isso aí, o Baiano tá aqui do meu lado. Estamos chegando no local. Desde já, eu peço a você que não é inscrito para se inscrever aí na TV Pardal. Você que já é inscrito, se estiver gostando, deixa o like aí. Comente aí que eu vou responder a todos. Quero mandar um abraço aí para os meus amigos aí que gravam casas abandonadas. O Douglas Constantino tem um canal aí que grava casas abandonadas. Quero mandar um abraço também para o meu amigo Lucas. Tem o canal Vida de Lucas. Ô Lucas, um abraço para você, um abraço Douglas. Quero mandar um abraço pro meu amigo João Santos, lá de Porto Feliz. Agora em janeiro ele vai vir aqui pra gente fazer umas filmagens juntos. Alô João, um abraço para você, meu querido. A gente está chegando aqui no local. Tá perto já, Baiano? Tá perto. Ó, pessoal, aqui, ó. Onde tá esses eucaliptos aqui é onde me falaram que tem destroços do avião. E a gente vai ter que entrar aqui e procurar pra ver se a gente acha alguma coisa. Primeiramente, a gente vai mostrar ali onde colocaram 3 cruzes. Pra vocês verem que não é mentira. Aí chegamos aqui no local. Aí pessoal, ó, tem 3 cruzes aqui, simbolizando aí o local onde morreu as pessoas aí. Eu tô aqui com o Baiano, nosso comentarista. E o Baiano vai falar um pouquinho aqui para depois a gente entrar ali no mato e procurar. Bom dia, Baiano. E aí? Bom dia, tudo bem? Olha, eu não lembro que ano que foi. Só meu pai que lembra, mas meu pai e minha mãe já morreu. Mas infelizmente era catástrofe.
tacar que era nome de japonês, você entendeu? Mas foi muitos anos, eu era pequeno, mas eu lembro deles. Mas eu lembro que caiu um avião aqui, eu não lembro que local que foi. Eu não sei se foi lá no começo, se foi no final. Eu era moleque, mas infelizmente eu lembro. Morreu três, de uma vez, do avião, certo? Então eu digo uma coisa para vocês. Então isso daí era uma coisa que moleque não lembra. Lembra e felizmente é katake. Takaki é nome de japonês. Então, diz acreditado. O nome a gente lembra, mas não lembra o local. É avião, certo? Quero dizer uma coisa para vocês. Eles tinham uma fazenda aqui perto do faxineiro. Então, eu quero dizer uma coisa para vocês. Era três irmãos. Meu pai e minha mãe eram vivos. Deus da paternidade. Papai, para mãe, para avô, para avó. Mas Deus acompanha todos nós. Para amanhã ou depois, não tem negócio de reclamar. Deus que abençoe, muito obrigado. Muito obrigado, Deus acompanha e não vai caçar um pedaço do avião. Se achar, tudo bem. Se não achar, Deus que abençoe. É isso aí, essas foram as palavras aí do nosso comentarista baiano arrancador de toco. A gente mostrou aqui o local que está essas cruzes aqui. Isso aqui é bem antigo, pessoal. Deve ter mais ou menos aí uns 40 anos para mais. E agora a gente vai atravessar aqui a rodovia. E a gente vai entrar aí porque me falaram que aí tem destroços de avião. Me passaram isso aí, baiano. Tem jeito da gente dar uma caçada aí? Opa, vamos. Vamos embora então, baiano. Olha bem do lado de lá e pro lado de cada rodovia pra gente atravessar aí. E vai na frente aí. O baiano tava meio sumido, mas tá de volta, né, baiano? Se Deus quiser. Beleza pura. Então, vamos procurar mais na parte do mato mais fechada. Aqui onde tá aberto, ó, a gente vê que não tem nada. Mais pra cima ali, naquela moita ali. Não, aqui, baiano, ó. Aqui, segue aí. Vamos ver aqui em cima aqui. Aqui, baiano, ó, vamos aqui de baixo aqui que eu acho que ali pode ser que... Deixa eu ver pra cá. Vamos ver se nós achamos pro lado, pro outro lado ali subindo.
O baiano tá falando ali. O que que aconteceu aí, baiano? Aí, ó. Aí, ó, o fio passa aqui, ó. No meio dos acalipas. Não sei como é que não dá choque aqui, ó. Por um lado e outro, olha. É. Rapaz do céu. Isso é perigoso. Dá um choque aí, ó. Pup, pup. Rapaz do céu. Tem que ser pelo menos 1 metro de cada lado. Rapaz. É, pelo jeito é gambiarra, né? Gambiarra. Ô baiano, vamos entrar pra cá pra ver se a gente acha. Mas eu acho que dificilmente a gente vai encontrar alguma coisa aqui. Porque tem uns locais aí que tá, o mato tá fechando. E aí é difícil, né, baiano? Ô baiano, que é isso aqui, baiano? Sabe o que é essa frutinha vermelha aí ou não? Você conhece? Não, esse aqui eu não conheço. Dizem que tudo que é vermelho não pode comer quando tá no mato, que é venenoso. Então não pode. Então vamos. Mas ninguém sabe. Talvez se coma a fruta, não faz mal. O outro come, perigoso. Então ninguém sabe. Vamos acabar de entrar lá pro fundo lá. Pra gente. Se a gente não achar, a gente vai encerrar. Aí eu vou procurar ver com a pessoa que me informou que aqui dentro tem os destroços desse avião ainda, para essa pessoa vir aqui com a gente para mostrar certinho o local. Isso aqui é mais ou menos um alqueire. Um alqueire e meio. Então, mais ou menos dessa mata meio fechada aí entre eucalipto e esse mato rasteiro. Sim. Então, provavelmente vai ser difícil da gente encontrar alguma coisa aqui. Mas vamos ver se a gente encontra. Mas tá dificilmente encontrar um pedaço de avião, né? A gente já tá saindo aqui do outro lado, baiano. Aqui tem uma estrada. Aqui tem uma estrada. Essa estrada aqui desce ali no negócio de reciclagem aqui da cidade. Saímos numa estrada aqui. Então, pessoal, ó, vai ser difícil a gente encontrar alguma coisa, porque o território aqui é muito grande, grande mesmo, e a gente já andou pra lá e pra cá e não achou nada. E eu vou encerrar o vídeo. E vou procurar ter mais informações aqui desse local. Eu quero agradecer a todos vocês. Quero agradecer o baiano, nosso comentarista aí, que está de volta aí. Logo a gente vai gravar mais vídeos aí de casas. E o baiano, vamos ver se o baiano quer mandar algum abraço para alguém, se o baiano quer falar, dar algum comentário final aí. Porque, infelizmente, a gente não encontrou. Ah, tá, o baiano tá falando pra gente subir até ali pra ver se a gente não encontra aqui dentro aqui. Vocês podem ver, é muito fechado. Muito fechado. O mato é bem fechado, então fica difícil a gente encontrar alguma coisa assim. Eu acho que é mais fácil a gente achar é onça aqui, baiano. Será? Mais fácil achar onça do que achar esse pedaço desse avião aí. É, baiano, por aqui. Passou. Por aqui tá bom. Ô, baiano, vamos. Encerrar. Vamos encerrar a matéria aí. É.
Tem alguma consideração final aí pro público, Baiano? Manda algum recado, fala que você tá de volta e tá pronto para gravar. Oh, nós estamos... Eu tinha dado uma saída aí, mas não tem problema. Nós tá de volta aí. Nós tá aqui no fundo do cemitério aqui. Nada faz mal. Não pode comer fruta de frente ao fundo do cemitério, porque você sabe que faz mal, ninguém sabe. Mas tô tranquilo, sossegado. Mas o quem tá comigo aqui, se ele anda comigo, anda com Deus, certo? Nada faz mal. Muito obrigado, Deus que abençoe vocês. É isso aí, Baiano está de volta. Eu quero agradecer você, meu amigo, minha amiga, que esteve conosco até agora. Meu muito obrigado. Até a próxima semana com mais uma reportagem. E fique ligadinho aí, que eu vou informar certinho com a pessoa que me passou essa matéria, para que essa pessoa venha comigo e me mostre realmente o local que tá os destroços desse avião. Isso é se a pessoa não me enganou, né? Mas como a gente é repórter, eu preferi acreditar no informante e vim aqui dar uma olhada no local. Beleza? Um abraço a todos. Até a próxima semana com mais um vídeo.